Bom dia! Bom dia! Bom dia! Bom dia! Bom dia! Vai falar de novo! Novas unidades que surgem, porque modifica a cidade, né? É, você ganha muito, as pessoas têm que ocupar mais diferentes bairros. Bom Retiro está realmente longe do mar, mas nem por isso o mar não pode estar próximo ao Bom Retiro, não é? Fui me confessar ao mar. E sabe o que ele me respondeu? Nada! Lídia Fagundes Telles. Graças, Messi. Obrigada por estar aqui. Muito obrigado. Portanto, personagens do mundo inteiro, trabalhadores do mundo inteiro, vinham para cá, esperando nessa região constituir família, produzir. Faça um bom uso das instalações que hoje estamos inaugurando.